Meus queridos irmãos, bom dia. Estamos aqui para continuar a nossa série de estudos no livro de Gênesis. E é uma alegria muito grande estar aqui com vocês, certos de que o Senhor Deus tem falado aos nossos corações e tem nos ensinado e tem nos conduzido. E o nosso desejo é exatamente esse, que a gente continue nesse passeio gostoso pela palavra de Deus, aprendendo sempre aquilo que Ele tem a nos dizer. Mas antes de nós começarmos, eu convido os irmãos a estarem em oração comigo agora neste momento e vamos pedir que o Senhor mesmo nos conduza em todo esse estudo. Pai de amor, eu quero te agradecer mais uma vez, ó Deus Santo, pela oportunidade que o Senhor nos dá de te servir e de te adorar. Te agradecemos, ó Deus, porque Tu és o nosso Deus, Senhor Todo-Poderoso, que está presente conosco, que nos ensina, que nos conduz, que nos orienta, que nos sustenta. E nós te louvamos por isso, Pai. Queremos suplicar por cada vida que agora, neste momento, Senhor, que está aqui pronta para ouvir a Tua palavra e para conhecer um pouco mais da Tua vontade, ó Deus Santo, suplicamos que o Teu Santo Espírito fale aos nossos corações e nos conduza e nos guie, ó Deus Santo, pela Tua palavra, de tal forma que sejamos mudados pelo Senhor, sejamos conduzidos pelo Senhor, e que possamos cada vez mais entender os Teus desígnios e os Teus propósitos. Fala aos nossos corações, nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Queridos, nas primeiras lições, vou fazer um pequeno resumo aqui. Nós vimos que o livro de Gênesis, ele trata do princípio de todas as coisas. Ele apresenta Deus como um Deus eterno, todo-poderoso, um Deus presente e gracioso. Vimos também que Moisés é o autor desse livro e que ele, além da inspiração e revelação divinas, ele contou também com informações históricas e a tradição oral para escrever o livro. Trabalhamos também o conceito do porquê Moisés escreveu esse livro, quais eram os seus objetivos, qual o seu público-alvo e quais foram as estratégias utilizadas por ele ao escrever este livro. Moisés enfatizou também, uma das coisas muito importantes que a gente viu, foi a distinção entre Deus e a sua criação. E nós vamos fazer uma observação muito importante sobre esse tema no estudo de hoje. E acima de tudo, podemos entender também, através dos relatos dele, né? E isso é fundamental para nós enquanto servos do Senhor, que sem fé é impossível agradar a Deus, como a gente viu no texto de Hebreus, que a gente leu na semana passada. Hoje, então, nós vamos entrar na dinâmica da criação. Vamos entender um pouco mais, vamos perscrutar um pouco mais aqueles detalhes ali daquela semana da criação. A primeira coisa que a gente precisa entender é o seguinte: Moisés recebeu a revelação a respeito da criação diretamente de Deus, por uma razão muito simples. Não existia ser humano ainda para poder contar nada, para deixar nenhum registro histórico. Então, nenhum desses dados veio por tradição, por nada. Foi revelação direta do Senhor. E a gente pode constatar isso, que no livro de Êxodo, quando Moisés estava lá no deserto com o povo, ele tinha uma intimidade muito grande com Deus. E a palavra de Deus diz que ele falava face a face com Deus. Olha o que diz lá o texto em Êxodo 33, 11. E falava o Senhor a Moisés face a face, como qualquer fala com seu amigo. Depois, tornava-se ao arraial, mas o seu servidor, o jovem Josué, filho de Nun, nunca se apartava do meio da tenda. Então nós vemos aqui nesse texto que Moisés tinha ali a sua intimidade com Deus, a sua relação com Deus, e Josué acompanhava Moisés nessa tua trajetória, nesses seus momentos ali de comunhão com Deus, né? A gente vê então no livro de Êxodo, que é relatado nesse texto que a gente leu, que Moisés se encontrava regularmente com o Senhor. Isso era um hábito dele, né?
Ele tinha o hábito de falar com Deus e o povo via e era testemunha desse hábito de Moisés. Cremos que nessas conversas, Deus revelou coisas para Moisés e ele as transmitiu ao povo e deixou escrito para nós outros. Olha o que diz lá o texto de Êxodo. Vamos ver lá, 33, versículos 7 a 9. Ora, Moisés costumava tomar a tenda e armá-la para si fora, bem longe do arraial, e lhe chamava tenda da congregação. Vamos parar aqui. Moisés, então, ele definiu um lugar para ele falar com Deus. Então, ele montou uma tenda, e essa tenda ele montou do lado de fora do arraial, e aí ele se encontrava com Deus ali. Olha o que continua o texto dizendo lá. Todo aquele que buscava o Senhor saía à tenda da congregação que estava fora do arraial. É interessante que a gente vai ver aqui, vamos parar mais uma vez, que o povo seguiu o exemplo de Moisés e eles também iam conversar com Deus lá na tenda da congregação. Então ele foi ensinando ao povo essa necessidade do culto, o lugar de culto, pelo seu próprio testemunho. Diz agora o versículo 8. E acontecia que saindo Moisés à tenda, todo o povo se levantava e cada um ficava em pé à porta da sua tenda e olhava para Moisés pelas costas até ele entrar na tenda. Em outras palavras, Moisés saía andando no meio do arraial, todo mundo saía na porta da sua tenda e ficava olhando e via Moisés de costas se afastando até ele chegar lá na tenda da congregação. E diz o versículo 9, e sucedia que entrando Moisés na tenda, descia uma coluna de nuvem, punha-se à porta da tenda e o Senhor falava com Moisés. Então, a gente vê que certamente nesses momentos de intimidade ali com Deus é que muitas dessas verdades foram reveladas a nós. Moisés, então, quando inicia a narrativa da criação, e oriunda dessas conversas, é a maneira como a gente entende, é a maneira como a gente percebe isso na Bíblia, né? Então, quando ele inicia a narrativa da criação, ele apresenta a sequência dos atos criativos de Deus numa sequência crescente, construtiva e lógica. Com muita sabedoria, ele vai desconstruindo as narrativas que o povo ouvia no Egito. Moisés vai mostrando o devido lugar de cada uma das obras da criação e com isso também ele mostra que nenhuma dessas obras era digna de adoração. Aqui eu quero que vocês parem para pensar um pouquinho aqui, vamos tentar entender esse momento ali, essa descrição da criação. Moisés, o seu chamado, ele acontece lá no livro de Êxodo, né? E certamente ele escreveu o livro de Gênesis depois de ter sido chamado, óbvio, porque ali no livro de Êxodo conta toda a história de Moisés, como é que ele nasceu, como é que foi o evento ali do povo naquela situação quando ele nasceu, conta a situação dele ali quando na corte de Faraó, como é que ele fugiu, o tempo que ele passou no deserto. Depois, a saída do povo do Egito, como é que foi a manifestação de Deus. Vieram para o deserto. Moisés, então, convive com toda aquela situação ali do povo no deserto. E nós vimos, na semana passada, que ele foi observando essas coisas e foi, então, encontrando uma maneira de ensinar ao povo aquilo que precisava ser ensinado e preservar isso. Então a gente viu isso quando a gente viu o porquê que ele escreveu o livro, né? Então é importante a gente entender aquela situação assim, Moisés está ali com o povo diante dos seus olhos e ele vendo com o povo e quando ele começa a narrar a história lá desde o princípio, foi a maneira como ele entendeu o que deveria ter sido feita a narrativa, ele vai narrando a criação e vai colocando algumas observações a respeito de cada um dos dias ali, de cada uma das obras criadas por Deus, porque o objetivo dele, além de dizer que Deus fez e como Deus fez, era também
desconstruir alguns conceitos que o povo tinha aprendido ali no deserto. E nós vamos ver todas essas coisas aqui agora. Então vamos lá. No primeiro dia da criação, foi o texto que nós lemos de Gênesis 1, 2 e 3, né? Deus criou os céus, Deus criou a terra e Deus criou a luz. Essas foram as obras ali, a obra de Deus no primeiro dia, né? E é interessante que o texto diz que a terra ainda era sem forma e vazia, e havia trevas e águas. E Deus fez separação entre luz e trevas. Chamou Deus à luz dia e às trevas noite, e o Espírito de Deus se movia sobre as águas. Essa é a visão que ele está passando ali. No segundo dia, nós vemos que Moisés narrando que Deus criou um firmamento, e ele chamou esse firmamento de céus. E aí, o firmamento era para fazer separação entre as águas. Então, Deus definiu que parte das águas ficaria acima, nos céus, e a outra parte abaixo dos céus. E aí, no terceiro dia, Deus ordenou que as águas que ficaram abaixo dos céus, elas deveriam se ajuntar, formando os mares, e que aparecesse porção seca, formando a terra. E Deus também ordenou que a terra produzisse ervas e árvores. No quarto dia, Deus criou o sol, a lua e as estrelas. E ele criou para serem sinais, para marcarem dias, estações e anos, e também para governarem o dia e a noite. E no quinto dia, Deus criou os peixes, os grandes animais marinhos e as aves. No sexto dia, Deus criou os animais terrestres, os répteis e, por último, Deus criou o homem e deu a ele domínio sobre tudo que havia sido criado. Ele também deu ordem ao homem para ser fecundo, multiplicar-se, encher a terra e sujeitá-la. No sétimo dia, Deus santificou esse dia. É interessante a gente entender isso, que aqui também Deus está ensinando a necessidade de se parar, né? Então, o texto diz que Deus descansou, mas é uma maneira de a gente colocar uma visão humana sobre a figura de Deus, né? Deus não se cansa. Deus não se cansa. Então, se ele não se cansa, ele não descansa. Mas a ideia é que ele parou naquele dia e ele santificou aquele dia. E depois nós vamos ver que ele orienta que nós também devemos reservar um dia para a gente parar e pensar apenas nas coisas de Deus, né? Santificar o dia. Nós vamos ver isso mais adiante quando ele faz a instituição lá do sábado. Mas nesse momento ele está simplesmente mostrando que Deus santificou o dia. Vamos ver algumas características importantes aqui desta semana da criação, e eu queria muita atenção de vocês em relação a alguns detalhes muito importantes aqui. Primeira coisa que nós vemos no relato de Moisés é a completa distinção que existe entre Deus e sua criação. E isso parece tão simples para nós, mas isso é muito importante. Porque Deus não se confunde com a sua criação. Ele é totalmente distinto dela, como já foi dito anteriormente. Existem algumas religiões que tratam a natureza como sendo Deus, os animais como sendo Deus, os astros como sendo Deus. E aqui nós vemos claramente a palavra de Deus dizendo que Deus é eterno, e a sua criação é obra dele. Então existe Deus e existe a criação. Existe uma distinção muito grande entre Deus e a sua criação. E aí, a gente consegue perceber, além desse detalhe, que Deus, na semana da criação, ele é um Deus de distinção. Ele não tem em cima do muro. Ele faz distinção entre luz e trevas.
Ele faz distinção entre dia e noite. Ele faz distinção entre terra e água. E isso, Moisés já começa a mostrar, então, o caminho que vai ser proposto para o povo. Porque não existe e não deve existir relativismo na relação com Deus. Não existe o mais ou menos com Deus. Existe o certo e o errado. Existe o obedecer aquilo que Deus falou e o desobedecer. Existe o ouvir a palavra de Deus e o não ouvir a palavra de Deus. E aí a gente vai ver, mais adiante, que Moisés ensina com isso que para andar com Deus precisa ser do jeito que ele determina, não do nosso jeito. A gente vai ver isso logo na próxima semana, imagino, ou talvez na semana seguinte, eu ainda tenho que ver como é que vai ser o andar do nosso estudo aqui. Mas a maneira de cultuar a Deus é a maneira que Deus determina. É Deus que nos diz como ele quer ser adorado. É Deus que nos diz o que deve ser feito, o que não deve ser feito. É Deus que diz o que é certo e o que é errado. É Deus que diz vai por ali e não vai por ali. Então Moisés já começa a mostrar que Deus é um Deus de distinção. Existe o sim e existe o não. Como o próprio Jesus já viria a dizer mais tarde, lá nos Evangelhos, né? Quando ele cita lá em Mateus, né? Que a palavra de vocês seja sim, sim. Se for não, é não. O que passar disso vem do maligno. Então, o nosso Deus é um Deus de correção. É um Deus que não tem mais ou menos. É um Deus que não está em cima do muro. Não é um Deus de relativismo. É um Deus do sim e do não. Então, quando Moisés fala dessa distinção das coisas, ele está nos ensinando todas essas coisas. Quando ele fala da distinção da criação, ele está nos ensinando todas essas coisas. Quando Moisés trata da criação, dos astros, e é muito interessante a gente ver a narrativa dele, ele os coloca como luzeiros e sinaleiros. Os astros são apenas para iluminar e para marcar sinal, mais nada. Eles são para iluminar o dia e a noite, para aquecer também, né? Quando ele fala iluminar o dia, envolve o aquecimento ali do dia. E para servirem de sinal, de marcação de dias, anos e estações do ano. Nada mais, eles não são deuses. Não têm poder. Não precisam ser temidos. Não devem ser adorados. São apenas luzeiros e sinaleiros criados para nos orientar e nos auxiliar. Então, a mesma observação. Ela pode ser feita a respeito dos animais. Independente do tamanho dos animais, da grandeza dos animais, quer nos céus ou quer nos mares, na terra, a ordem de Deus foi dada ao homem para sujeitar, para dominar toda a criação. Então, nenhum ser vivo na terra merece adoração. Todos eles são criação de Deus. Todos eles estão postos pelo próprio Deus como inferiores ao homem e, portanto, sujeitos ao homem. Portanto, todos os homens são iguais entre si, porque todos nós somos feitos à imagem e semelhança de Deus, e os animais são sujeitos ao homem, né? Nesse contexto, a ordem de Deus é dominai e sujeitai, mas com critério. Do senso de juízo com a percepção da imagem de semelhança que foi colocado no homem, né? Em outras palavras, o homem, ele é o representante de Deus para cuidar de toda a criação. E aí, meus queridos, falando no homem, nós vamos ver agora os detalhes da criação do homem e vamos ver como é que Moisés relata isso, né? Como coroa da criação, e com tamanha responsabilidade que foi dada ao homem, Moisés começa a narrar a criação do homem com mais detalhes, né? Esse ato criativo de Deus. Então, ele cita inicialmente lá nos versículos
no capítulo 1, versículo 26 a 28, sobre a criação do homem. Mas agora, no capítulo 2, ele vai detalhar melhor como foi feito isso. É como se ele estivesse colocando uma lupa em cima daquele momento e trazendo mais alguns detalhes, mais algumas informações para nós. A primeira informação já foi dada, né? O homem é criação de Deus e foi feito à sua imagem e semelhança. E nesse momento também, Moisés introduz um conceito plural para Deus. O texto diz assim: façamos o homem à nossa imagem e semelhança, né? Então, é a primeira expressão que encontramos no texto bíblico que começa a revelar um pouco mais a natureza de Deus. É interessante que é como se fosse um parêntese ali na obra da criação, quando a gente vê mais uma característica de Deus. Nós hoje já sabemos que o nosso Deus é um Deus triuno, mas nesse momento da revelação, esse conceito ainda não é explicado, é apenas introduzido, né? No contexto da criação do homem, Moisés apresenta a terra ainda com algumas limitações para que o homem pudesse ter todo o conforto que Deus queria dar a ele, né? Pois diz lá, Gênesis 2:5, não havia ainda nenhuma planta do campo na terra, pois ainda nenhuma erva do campo havia brotado, porque o Senhor Deus não tinha feito chover sobre a terra e também não havia ninguém para cultivar o solo. Olha só que coisa interessante aqui. É importante a gente entender que vão aparecer dois lugares distintos. O texto diz que não havia planta do campo. Então, ainda não tinha planta do campo. Talvez essa expressão ela esteja se referindo a plantas que gerem grãos, que eram o alimento que eles conheciam. Então ainda não existia planta, não existiam grãos ainda que o homem pudesse comer, né? Porque Deus não tinha feito chover e não havia ninguém para cultivar essas plantas. No campo, e aqui eu quero chamar a atenção de vocês, no campo, Deus molda o homem a partir do pó da terra e sopra nele a vida. E esse é um momento especial da criação em que Deus, de uma forma muito carinhosa, interessante você imaginar esse momento como sendo aquele momento em que você cria alguma coisa e de repente você dá um beijo, né, naquilo que você criou como alegria pela sua criação. Então esse sopro de Deus é como se fosse um beijo de Deus em nós. É lógico que eu estou aqui fazendo trazendo sensações e visões humanas para Deus, né? Porque Deus não é como nós, né? Então não dá para dizer exatamente isso, mas a palavra de Deus diz que ele soprou. Isso também é uma ideia que traz uma visão do que o homem faria, né? Mas a ideia é de carinho, é de cuidado, é de dar de si ao homem. É isso que Moisés está dizendo aqui quando ele diz que soprou no homem o fôlego da vida, né? Para a formação do homem. Então, nesse lindo ato de amor e de carinho, e é muito importante a gente entender isso, Deus nos dá de sua imagem e semelhança e nos concede vida. A vida é dom de Deus. E aqui eu quero lembrar do apóstolo João, quando ele escreve o seu evangelho, e ele está vivendo um momento em que ele vai mostrar para os seus leitores, lá no final do primeiro século, depois de Cristo ali, né? Primeiro século da nossa era aqui, que Jesus é Deus. Então, quando ele escreve ali no primeiro capítulo de João, nós lemos no versículo 3 e 4, olha que coisa linda. Todas as coisas foram feitas por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Então, Deus nos deu a vida quando ele soprou, porque ele não precisa de ninguém dar vida para ele. Ele é a vida. Então nós recebemos a vida quando Deus nos soprou ali
o hálito da vida, quando Ele nos deu de si, quando Ele nos fez parecidos com Ele, quando Ele nos fez a sua imagem e semelhança. Mas o homem, então, foi criado no campo. E o campo não era ainda o lugar perfeito que Deus tinha pensado para o homem. Por isso, Deus fez o jardim no Éden e pôs o homem nesse jardim. O jardim, então, era a terra, era o lugar especial, o lar que Deus dera ao homem que havia criado para que ele pudesse viver ali e gozar todas as bênçãos que Deus fizera. Uma terra que tinha tudo que o homem precisava. Olha só o que, que diz lá o texto de Gênesis, capítulo 2, versículo 7. Então, o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida e o homem se tornou um ser vivente. E o Senhor Deus plantou um jardim no Éden, na direção do Oriente, e pôs nele o homem que havia formado. E aí no versículo 15 está escrito assim, ó, Gênesis 2,15. O Senhor tomou o homem e o colocou no jardim do Éden para o cultivar e guardar. Então, estão percebendo aqui? Tinha ali aquela terra, aquele lugar onde estava, aquele primeiro lugar ali. E existia o campo ainda não tinha tudo aquilo que o homem precisava. No entanto, Deus criou um jardim, um paraíso, uma terra especial. E aí, Deus formou o homem aqui nesse campo, e ele o tomou do campo e pôs no jardim. Então, Moisés mostra que Deus deu este lugar, essa terra, e lá tinha tudo que o homem precisava, e ele colocou o homem ali. E ele a deu de presente para o homem, porque simplesmente ele quis, porque ele é dono de tudo, e porque ele amava o homem, e ele queria dar o melhor para o homem. E olha só o que, que ele fez lá no jardim. Diz o texto lá de Gênesis, versículo 9 do capítulo 2. Do solo, o Senhor Deus fez brotar todo tipo de árvores agradáveis à vista e boas para alimento, e também a árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Então ali, Deus criou um ambiente propício, um ambiente agradável, um ambiente de bênçãos, um ambiente onde tinha tudo de bom para o homem, para ele viver, inclusive numa comunhão íntima com Deus. Mas Deus também deu orientações, né? Ele deu orientações ao homem para ele poder continuar desfrutando dessa bênção que ele havia recebido. Olha o que diz aqui os versículos 16 e 17, capítulo 2. E o Senhor Deus ordenou ao homem: de toda a árvore do jardim você pode comer livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal você não deve comer, porque no dia em que dela comer você certamente morrerá. Olha aí, meus queridos, é interessante que aqui a gente já pode ver algumas coisas, né? Deus tem bênçãos para o homem e ele as dá livremente para o homem. Só que, como a gente viu no início, Deus é um Deus de distinção. É um Deus que ele define a maneira como a gente deve agir, o que a gente deve fazer e como a gente deve adorar. E a nós, como servos dele, como criaturas dele, né, como filhos dele, a nós nos cabe obedecer. E é isso que Deus pediu de nós e pede de nós: obediência à sua vontade, obediência ao seu querer. Se o homem tivesse simplesmente obedecido a Deus, ele estaria ali no jardim, desfrutando daquele ambiente, daquilo que Deus preparou ali. E enquanto ele obedeceu, ele estava ali, desfrutando das bênçãos que Deus tinha dado para ele. Portanto, Moisés apresenta para o povo, ele está contando essa história para o povo, a gente não pode esquecer nunca disso, nós estamos ali, o povo está aprendendo com o que Moisés está falando, que Deus é um Deus bondoso, que Deus é um Deus que abençoa, que cuida, que provê tudo o que precisamos, mas também é um Deus que exige
obediência à sua palavra. O homem poderia desfrutar de todas as bênçãos do jardim, mas tinha que seguir a orientação que Deus dera. Então Moisés ensina uma grande e importante verdade. Obedecer o mandamento do Senhor produziria vida. E desobedecer produziria morte. Né? Porque no dia em que dela comerdes, certamente morrerás. E é interessante que a palavra de Deus, ela nos diz, ela nos recomenda, ela nos orienta, ela nos chama a esse atendimento à palavra de Deus, à vontade de Deus. E eu quero trazer aqui à memória de vocês o Salmo 119. E a gente vê no Salmo 119, versículos de 1 a 5, essa orientação que o salmista nos traz a respeito da necessidade que nós temos de obedecer ao nosso Deus. Olha o que diz lá o Salmo 119. Bem-aventurados os irrepreensíveis no seu caminho, que andam na lei do Senhor. Bem-aventurados os que guardam os seus testemunhos e o buscam de todo o coração. Não praticam a iniquidade e andam nos seus caminhos. Olha o que diz o versículo 4. Tu ordenaste os teus preceitos para que os cumpramos à risca. Quem dera fossem firmes os meus passos para que eu observe os teus decretos. Então essa é a oração que o salmista traz para nós. Esse é um desafio que nós temos até hoje. É um ensinamento que foi trazido em primeira mão ali no Éden. Trazido ali em primeira mão quando Moisés vai contar essa história. Mas é um ensinamento que ele é repetido em toda a palavra de Deus. A necessidade de nós buscarmos entender a vontade de Deus, buscarmos conhecer a palavra de Deus, buscarmos fazer aquilo que a palavra de Deus determina, porque eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, pensamentos de bem, de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. É assim que ele fala, Jeremias, né? Então, no Éden, neste momento ali, vemos a primeira referência à morte como consequência exclusiva da desobediência. Mas Moisés está fazendo uma clara referência à necessidade de obediência para ter vida e alcançar as bênçãos que Deus colocara à disposição do homem ali no Éden, né? E que hoje também esse mesmo Deus coloca à nossa disposição para que nós possamos cumprir. É interessante que Moisés mostra que o homem tinha também outras atribuições ali no jardim. Era um lugar de bênção, mas também era um lugar de trabalho. O homem tinha que cultivar e guardar o jardim, mas isso era prazeroso, isso era algo gostoso, né? Olha o que diz lá o texto de Gênesis 2,15. O Senhor Deus tomou o homem e o colocou no jardim do Éden para o cultivar e o guardar. Então, Adão, além dessa tarefa de cultivar e guardar o jardim, ele também tinha que dar nome a todos os animais. Olha o que diz o versículo 19. Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todos os animais do campo e todas as aves dos céus, os trouxe a Adão para ver que nome lhes daria. E o nome que ele desse a todos os seres vivos, esse seria o nome deles. E aqui, queridos, eu quero chamar a atenção de vocês em relação a esta simples questão que é o fato de Adão dar nome aos animais. Quando a gente olha para alguma coisa, nós hoje olhamos para alguma coisa, ou vivemos alguma situação, ou a gente se depara diante de alguma história, isso traz em nós um sentimento e a gente, para que a pessoa que não está vendo aquilo ali possa ter a noção do que você viu, você traduz aquilo ali em palavras. Então, o que Adão estava fazendo? Ele via os animais e a impressão, aquilo que ele sentia ali dentro, ele
traduzia aquilo no nome. E aquele era o nome dos animais. Então, aquilo era uma expressão daquilo que ele sentia, daquilo que ele via, daquilo que ele percebia, e era algo também que comunicava a natureza do animal. Por que eu estou fazendo referência a isso? Porque nós, homens, a gente tem a mania de não saber se expressar e se esconde através dessa mania e muitas vezes os nossos relacionamentos ficam prejudicados porque a gente não se expressa. Porque a gente não quer colocar para fora aquilo que a gente percebe das coisas. Veja que Deus deu ao homem essa capacidade de olhar, de perceber, de sentir e de expressar, de dar nome. Então eu quero desafiar você, homem, a fazer isso também, a usar esse mandato que Deus deu a todos nós, de dar nome aos seus sentimentos, dar nome àquilo que está dentro de você, botar para fora. Lá em Tiago diz assim que quando a gente ora uns pelos outros, nós somos curados. Então o fato de a gente falar, de a gente botar para fora, isso produz cura dentro de nós. Você já pensou que às vezes você está negando essa atribuição que Deus deu a cada um de nós e por conta disso você está se adoecendo e adoecendo os seus relacionamentos, quer seja com seus irmãos, quer seja com sua esposa, quer seja com seus filhos, quer seja com seus colegas, simplesmente porque você não está sabendo dar nome àquilo que você sente, àquilo que você percebe, àquilo que a capacidade que Deus te deu. Então saiba fazer isso. Adão fez isso. E ele exerceu com maestria aquele mandato que Deus deu a ele, que era de dar nome a todas as coisas. Né? Então ele sabia colocar isso para fora. Eu desafio você também a fazer isso. Eu sei que é um desafio para alguns, mas eu posso garantir para vocês que vai ser bênção na sua vida se você aprender a falar. A não deixar as coisas guardadas. Falar com graça. Não se esqueça disso. Graça. Não é de qualquer jeito, a qualquer hora, né? E em qualquer lugar. É com graça. Falar as coisas com graça. Isso vai ser bênção na sua vida. Esse foi o mandato que Adão recebeu. Esse é o mandato que nós temos. Então isso é algo que nós devemos exercitar. E a coisa interessante que eu quero dizer para vocês também é que, além do homem, Deus criou também a mulher. E Deus a criou de um modo especial. E é interessante que Moisés começa com uma observação. Em Gênesis 2:18 ele diz assim: o Senhor Deus disse ainda, não é bom que o homem esteja só. Farei para ele uma auxiliadora que seja semelhante a ele. O homem tinha perfeita comunhão com Deus, pois ainda não existia pecado no mundo, então ele tinha uma íntima comunhão com Deus, nada atrapalhava essa comunhão. Lembra que Isaías diz lá no capítulo 59 que as nossas iniquidades é que fazem separação entre nós e o nosso Deus? Então não existia iniquidade, não existia pecado, então a intimidade de Adão com Deus era total e perfeita. No entanto, Deus fala assim, não é bom que o homem esteja só. Portanto, aqui a gente aprende mais uma coisa. Mesmo num ambiente de íntima comunhão com Deus, é necessária a presença do outro. É necessária a manutenção da intimidade do casal. E é interessante que a gente vê o apóstolo Paulo ele chamando a atenção sobre essa questão, quando ele diz lá na sua carta aos Coríntios, capítulo 7, versículos 3 a 5, diz assim, o marido conceda à esposa o que lhe é devido e também semelhantemente à esposa ao seu marido. A mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, e sim o marido. E também semelhantemente o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo, e sim a mulher. Não vos priveis um ao outro, salvo por mútuo consentimento, por algum tempo, para vos dedicardes à oração.
e novamente vos ajuntardes, para que Satanás não vos tente por causa da incontinência. Então, essa percepção que Deus deu aqui, que mostrou aqui, que Moisés fala aqui a respeito do homem lá, que não é bom que o homem esteja só, o apóstolo Paulo também confirma isso lá na sua carta aos Coríntios, quando ele fala dessa necessidade da intimidade ali do casal. Então o apóstolo Paulo, inspirado por Deus, ele destaca a importância de serem atendidas essas necessidades. E Moisés também está mostrando que Deus está sempre atento e conhece as nossas necessidades melhor do que nós mesmos. E é interessante que, mais uma vez, a gente vai caminhando na palavra, né? E vai vendo como Deus vai confirmando essas coisas em vários textos da palavra de Deus. Davi, no Salmo 139, ele mostra esse conhecimento de Deus sobre nós de forma bonita, de forma clara, de forma profunda. Quando ele diz lá no Salmo 139, versículos 1 a 5, quando ele diz assim: Senhor, tu me sondas e me conheces. Sabes quando me sento e quando me levanto. De longe conheces os meus pensamentos. Observas o meu andar e o meu deitar e conhece todos os meus caminhos. A palavra ainda nem me chegou à língua e tu, Senhor, já a conheces toda. Tu me cercas por todos os lados e pões a tua mão sobre mim. Oh, glória, né? Esse é o nosso Deus. Ele conhece as nossas necessidades. Ele conhece o nosso coração. Ele sabe do que eu preciso. Ele sabia o que Adão precisava ali no Éden. Interessante, o cuidado de Deus em suprir a necessidade do homem, mesmo que o homem não tivesse reclamado de nada. Olha que coisa interessante, meus queridos. Não há aqui um lamento, uma reclamação de Adão nesse sentido. Deus atendeu essa necessidade, percebeu essa necessidade antes que Adão percebesse e trouxe uma companheira, uma ajudadora, alguém que lhe era semelhante, alguém para estar do lado dele. A ideia aqui é de alguém da mesma estatura e com a mesma visão e com o mesmo entendimento, de tal forma que eles pudessem trocar ideias, que eles pudessem conversar. Então, nesse ato maravilhoso de Deus, quando ele cria a mulher, ele criou também, ele instituiu o casamento. E aí nós vemos que, como criação no paraíso, e é uma obra que aconteceu ali, que veio do paraíso, ele foi criado como proposta de Deus, como solução de Deus, como resposta de Deus para o nosso bem. Para o nosso próprio bem. Não foi Adão quem percebeu essa necessidade. Nem foi ele quem definiu o tempo, nem como ela deveria ser satisfeita. Adão não participou da escolha da mulher. Deus escolheu e a trouxe até o homem no tempo que o próprio Deus determinou. E a gente pode ver exatamente isso aqui na narrativa de Gênesis, né? Versículos 21 e 22 do capítulo 2. Então, o Senhor Deus fez cair um pesado sono sobre o homem, e este adormeceu. E tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. E da costela que havia tirado do homem, o Senhor Deus formou uma mulher e a levou até ele. Interessante aqui, meus queridos, que ali no Éden, Deus então percebeu a necessidade do homem, o carinho ali, o cuidado com os detalhes da vida do homem, e trouxe para ele de presente uma mulher, alguém idônea, alguém parecida com ele, alguém de mesma natureza, alguém com quem ele pudesse se relacionar também. E ali Deus então completa a sua criação. E eu queria parar aqui para a gente pensar nisso. Quando você, homem, olhar para sua esposa, olhar nos olhos da sua esposa
Você vai ver nela o presente que Deus te deu. O cuidado de Deus com você em te dar alguém especial para estar do seu lado, para ser a sua companheira, para ser a sua ajudadora, para estar ali caminhando com você. Presente de Deus, bênção de Deus. Esse é o nosso Deus. Essa é a ação de Deus ali no paraíso. Esse é o cuidado de Deus conosco. Vamos orar, agradecendo a Deus por essa revelação linda, maravilhosa, por esse cuidado dele conosco. Meu Senhor, eu te agradeço, Pai, pela tua palavra linda, maravilhosa, gostosa, que nos fala ao coração, que nos ensina, meu Deus, que nos dirige, que nos mostra o teu carinho, o teu cuidado para conosco. Quero te agradecer, ó Deus, porque o Senhor criou todas as coisas, o Senhor colocou tudo isso aqui, ó Deus Santo, a nosso serviço. E queremos suplicar, ó Deus, que o Senhor dê a cada um de nós sabedoria e discernimento para sabermos ser servos do Senhor, mordomos do Senhor, ao cuidar de todas essas coisas que o Senhor tem disposto para nós. Obrigado, Pai, pela minha querida esposa. Obrigado pela minha família. Obrigado pelas esposas e pelos esposos e cada casal aqui que está nos assistindo também. Obrigado porque o Senhor tem sustentado e o Senhor tem dirigido cada família, Pai. Nós suplicamos, ó Deus, que o Senhor nos faça dependentes do Senhor, ter sedes do Senhor, vontade de conhecer mais e mais. Continua nos falando, nos orientando e nos dirigindo. E conforta-nos, Pai. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.